Quero agradecer a cada um de vocês que são inscritos no canal. São mais de 110 inscritos hoje e eu fico muito grato a cada um de vocês que fazem parte do canal e ajuda a gente a sempre a crescer e continuar postando nossas histórias. Muito obrigado, e se você não é inscrito, por favor, ajude a gente a subir o nosso número de inscritos, curtindo, compartilhando nossas histórias. Dá muito trabalho fazer, pois essas histórias são histórias autorais. Então, queria muito agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado e fiquem com o nosso vídeo. Olá, me chamo Jorge, tenho 38 anos e sou um estagiário na área de arqueologia. Recentemente, fui chamado para fazer parte de um grupo de expedição que tem como foco descobrir algumas coisas que foram encontradas em uma certa área da Amazônia. E assim, tentar encontrar alguns vestígios de que alguma civilização antiga tenha habitado por ali há milhares de anos atrás. A expedição era liderada pelo grande arqueólogo Demétrio. Ele já havia viajado o mundo inteiro atrás de várias descobertas e era bastante renomado na área e tinha certeza de que estava com um dos melhores. Tinha também 2 especialistas e mais 3 ajudantes, que ao total éramos em 7 pessoas. Ao chegar na cidade que usamos como ponto de encontro, já fui avistando todo o grupo, cumprimentei todos, traçamos um plano e então dia seguinte iríamos adentrar a mata. No outro dia, acordamos bem cedo e então resolvemos dar início à nossa expedição. Só que a partir dali não teríamos ideia do que estava por vir. Uma sensação ruim de cara já foi batendo em mim. Porém, não me abalei. Então começamos a andar bastante ao máximo que podíamos até o centro da floresta, até que resolvemos descansar um pouco. Só que um dos ajudantes era um nativo da região e que sabia de muitas histórias. Falou que a floresta estava muito quieta e que possivelmente aquilo era algo muito estranho. Mas o Demétrio já foi me falando que achava aquilo um pouco de supersticioso demais pro gosto dele. Eu dei um sorriso de canto de boca e fiquei calado. Então, chega a tarde e resolvemos parar e passar a noite por ali. Fizemos uma fogueira, aprontamos as barracas e depois de conversar um pouco fomos dormir, porque o dia seria cheio. E eu meio que não consegui dormir e resolvi ficar um pouco por ali, por fora e perto da fogueira. No outro dia, uma das especialistas estava falando que não conseguiu dormir bem e que em alguns momentos acordava ouvindo o piado de uma coruja. Depois disso, voltamos a andar até chegar no local marcado como ponto de expedição. Ali, montamos nossa base e os seguintes ajudantes começaram a cavar. E os especialistas, junto com Demétrio, começaram a fazer o mapeamento daquele lugar. Um dos ajudantes acaba achando um caminho feito de pedra soterrado. O arqueólogo então pede para limparem o lugar até onde tinha essas pedras. Eu fui ajudando e acabamos descobrindo o que parecia ser um lugar, um templo que os antigos usavam para reverenciar algum tipo de deus antigo. Durante aquela noite, coisas estranhas começaram a acontecer. Um dos ajudantes começou a sonhar com uma coruja e estava se sentindo perturbado, como se algo estivesse atormentando seus pensamentos. O outro ajudante, que era um dos moradores da região, falou que não parecia normal aquelas coisas pelo tipo de descrição. O fato é que aquele lugar, os sonhos e a descoberta daquele templo pareciam estar ligados de alguma maneira.
Já no terceiro dia, ao acordarmos, percebemos que o ajudante que teve os sonhos tinha sumido. Então passamos toda a manhã procurando por ele, até que a gente se depara com um lugar bem próximo à nossa base, onde todo o mato estava baixo, e isso em formato circular. Ali comecei a imaginar várias coisas e ficar um pouco assustado. Porém, não era só eu, todos estávamos. O nativo então sugeriu que voltássemos para a cidade, porque algo estava errado. Mas o líder da expedição não queria voltar, pois estava próximo de uma grande descoberta. Nesse instante, percebi que a ganância dele, isso era maior do que tudo, e acabou me incomodando bastante. Passamos o dia todo procurando e nada. Chegou ao anoitecer, resolvemos parar as buscas para descansar, para no outro dia decidir o que iríamos fazer. Naquela noite, eu estava inquieto com tudo. Então, saí da barraca e me juntei ao nativo, que parecia também um pouco preocupado. E juntos, nesse instante, vimos algo passar muito rápido no céu, como da primeira noite. E em seguida, uma ventania rápida passou. Depois, todos que estavam nas barracas começaram a gritar, como se estivessem tendo o mesmo pesadelo ao mesmo tempo. Ao chegar lá para ver como todos estavam, começaram a falar as mesmas coisas, que sonharam com uma luz muito forte e uma coruja. Depois dessa situação, depois que tudo se acalmou, voltamos a dormir. No outro dia, ao acordar, notamos que todos tinham sumido, menos eu e o nativo. Justamente nós que não tivemos nenhum sonho estranho. Nessa hora fiquei muito preocupado e assustado. Tentei usar o celular ou qualquer coisa para pedir ajuda e nada. Algo parecia interferir no sinal, já que até ontem à noite estava funcionando normal. Daí combinei com o nativo de irmos procurar, e se não encontrássemos, iria voltar para a cidade. Até aí já estava sem esperanças. Andamos bastante, procuramos e nada, até que, ao voltarmos à base, vimos todos ali, menos o arqueólogo. Os dois ajudantes e os dois especialistas estavam dentro do círculo de pedra, o templo que havíamos encontrado. Só que pareciam estranhos de uma certa maneira. E quando olhei melhor, vimos um dos ajudantes falando algo em uma outra língua. E então ele começa a cortar seu próprio pescoço e depois os outros fazem o mesmo. Naquele momento, eu fiquei em pânico, gritando e desesperado com o que estava vendo. Aquilo chegava a ser surreal. Pessoas sem nenhum motivo tirando sua própria vida na minha frente. Algo que parecia um sacrifício para um deus, como nas antigas civilizações faziam. Nesse instante, peguei algumas coisas na base e então fomos embora, sem pensar duas vezes. Corremos desesperados na mata para chegarmos o mais rápido possível na cidade, e então adentramos a noite no meio da floresta densa e sem imaginarmos se chegaríamos vivos na cidade. Então, mais uma vez nesse momento, vimos algo passando muito rápido no céu, e mais uma vez uma ventania. Só que ao olharmos para algumas árvores, vimos algo que me assustou por inteiro. Um ser muito alto e magro. Sua cabeça era tipo um crânio que eu nunca tinha visto. Porém, era algo totalmente assombroso. Ele falava algo que eu não podia entender. E do nada, uma luz vem de cima de nós e a criatura some. E foi aí que pudemos ver que o arqueólogo que estava sumido tinha aparecido. Porém, algo macabro havia acontecido com ele. Ele estava sem os olhos, não ouvia e nem falava nada. Parecia que o que ele tinha visto
O ouvido era tão assustador e atormentador que fez ele se arrepender de tal conhecimento.